Veja como o Requião trata sua equipe. Agência de Fomento. Quem que tá vendo aí? Qual foi o espírito de porco que botou? Vazando o som. Ele não deixou claro? Qual foi o espírito de porco? Qual foi o espírito de porco? Qual foi o espírito de porco? Candidato que não respeita sua equipe, não vai respeitar o Paraná.